Se ligar, você avisa ali. Você ligou? Puxa aqui do microfone, que acho que a Alice vai ler, né? Pra fazer a. Então vai sentar aqui, acho que vai daqui. Tanto faz. Tá aberta a porta lá? Não, bem. Gente, 2 minutinhos, nós já vamos iniciar. Quem puder compartilhar, nós estamos bloqueados. Continuamos ainda. Gervásio está aí, eu sei que compartilha bastante. Obrigado. Quem puder ir compartilhando com a gente aí nas páginas e grupos. Eu não consegui. Nós agradecemos. Imaginamos no Bolsonaro e Lula. Compartilhando nos grupos Bolsonaro e Lula, Repúblicas e tudo tava. Compartilhando tudo, né? Nós vamos gerar 555, né? Não, bem, não. Aí não tá. Não tá funcionando. Pega a água da geladeira, fazendo favor. Tá as duas cheias. Liga um pouquinho esse ventilador, por favor. Gente, 2 minutinhos, nós já vamos iniciar, tá? Nós estamos atrasados 1 minutinho, já vamos começar já. Você quer que eu tiro elas pra levar lá? Você acha ali a porta? Com as músicas? Você acha a porta? Por causa dos mosquitinhos. Não escutei, desculpa. Imagina, essas que estão de cabo aí são as que eu encontrei na. Tocar, porque aqui só tem letra. Uhum. Entendeu? E cifras. Tá bom. E tá no PowerPoint. Que é pra gente poder apresentar. Aí, ó, eu conheci, ó. Apresentar por número. Entra como. Entra cada um. Não estou entrando em cada um, mas assim. Aí aqui nesse pendrive tem uma pasta músicas que tem o som dessas que eu já adquiri. Tá aqui. E tem uma outra pasta que tá assim: 1, 2, 3, 4, 5. Tem 6 arquivos, se não me engano, de em Word. Quase letra das músicas. Ah, beleza. Também, a cifra? É, beleza. Só que não na. Deixa eu ver se tá na letra. É, tá na letra. Mas tá no Word, assim, seguido, porque esse é PowerPoint aí, de repente, dificulta. Beleza, né? Não, tranquilo. Aí, e os temas eu vi lá no. Você mandou pra mim via e-mail, né? Uhum. Beleza. Mas a gente vai marcar um dia pra gente também
falado sobre o assunto bom, né? Vamos sim. Eu acho. É. Essa aqui é nova, né? Um saco meio. Não consegui pegar pra ler aí, né? Tá. Porque eu ia abrir lá no consultório, mas eu ia salvar no computador do consultório. Eu vou estar abrindo meu notebook pra salvar lá. Tá. Pra poder depois conseguir imprimir, né? Hoje vem a Dani Wagner, né? Vem. Eita. Mais cadeira. E é pra você pegar mais uma cadeira. Não, pega aí, pega aí. Vamos. Vamos deixando. Opa. Desculpa. Imagina. É que tem. É, tá escurado aí. Isso. Aí ele senta aí, você senta aqui. Então, boa noite a todos, boa noite a quem está nos ouvindo, aos nossos irmãos aqui presentes. Vamos começar fazendo a nossa oração. Querido Deus, nosso Pai, Jesus, Mestre amigo de todos os momentos, nós os agradecemos, Senhor, por mais esse dia em que nos reunimos para o estudo do Livro dos Espíritos, que veio nos trazer mais luz sobre o Evangelho do nosso Mestre Jesus. Que possamos receber de nossos Espíritos protetores a intuição necessária para o entendimento do que aqui vamos estudar. Quebramos os nossos sentimentos para acolher as lições e delas fazer uso no nosso dia a dia. Rogamos, Jesus, que abençoe a cada um dos que estão nos ouvindo, aqueles que estão aqui presentes, também aqueles irmãos que hoje não puderam estar aqui conosco. Abençoe, Jesus, os protetores espirituais desta casa e os nossos protetores espirituais, e que possamos, em sintonia com eles, realizar os nossos estudos conduzidos pela luz de Jesus, nosso Mestre. Que esteja conosco hoje, agora e sempre. Que assim seja. Alguém quer começar na palestra ontem no grupo? Pois é, uma mansidão, né? Nossa. Uma mansidão aquela pessoa, meu Deus. Vamos falar vagarosamente. Vamos contar, mas primeiro vamos falar. Vamos contar outras histórias. Muito bom. Né? Muito bom. Muito conhecimento. Ele demonstrou conhecimento, né? Sabia o que falava e usou, né? O Evangelho mesmo, Jesus, e trouxe luz para cada um de nós. Puxão de orelhas. Puxão de orelhas. Eu também acho que o Gu, quando fala, só o falar dele já transmite uma paz que é absurda, né? Assim, o jeitinho dele falar, o olhar carinhoso. Acho que é. Por daí, porque... Toda a parte histórica que ele trouxe, né? Para poder entender até chegar no que ele queria, ele trouxe toda uma bagagem histórica para quem nunca se atentou aos detalhes do Evangelho, das passagens de Jesus. Eu achei fantástico. Muito bom, vale a pena assistir de novo. Não consegui ainda, mas com certeza irei. Tá assistindo, meninos? Eu só compartilhei hoje, não estou me assistindo, eu vou assistir à noite. A hora que eu voltar, e eu vou... Ele já tem, só para ver se acho que não consegue. Já assistiu? Ainda não. Mais alguma coisa de ontem, no grupo? Tirando a senhorinha do passe?
tinha. E sabemos, tá. Acho que foi eu, porque eu ganhei o título agora. Então eu acho que. Roubou não, gente. Não trabalhou, sai. Tá saindo da lista. É simples assim. Funciona desse jeito. Não tem culpa. A Madalena estava quase perdendo, você viu que ela escondida, ela voltou a compartilhar as coisas. Ela tava, ficou com medo de perder o título, ela começou a compartilhar tudo escondido, acho. Pois é, engraçado isso, né? Você está participando como super fã. Eu não fiz nada. Primeiro ele manda que deve ter um vírus, porque tu compartilhando e fazendo sempre a mesma coisa, sempre a mesma coisa. Ah, tá. Aí eu perguntei pro cara do Sebrae que faz a parte de marketing, se tinha como burlar isso aí, fazer o... Ele falou, não tem. É que ele entende, ele entende que é um robô que está sempre respondendo a mesma coisa. Ah, existe, você só isso. Encaminha, você não põe nenhum texto. Isso, ele entende que não é você. É. Por isso que ele bloqueia. Mas essa também vai ajudar. Você lê na palestra. Eu gosto muito da palestra do Buda, tanto que acho que é um, estava comentando com o Flávio, acho que é ele, o Edgar, o Renato e o Tavinho, que acabou vindo duas vezes, porque o Manu não veio, são poucos que acho que vão vir duas vezes. Estão comentando aqui, também adorei a serenidade do palestrante. A Camila, que compartilha tudo, aliás, obrigado Camila, que tudo que está com a gente, ela participa. Ó, ela, o Gervásio ontem, para variar, né? Ou não viu o Acácio, não está ao vivo ainda, né? Ele pediu uma oração, até fiquei de passar o nome, desencarnou um médico de amigo dele de Rio Claro. Estava fora do país, voltou, conseguiu se recuperar, teve um infarto lá em Rio Claro e não conseguiu suportar. Ele até pediu os. Vai colocar o nome, eu preciso passar. Acho que ele mandou no particular. Não mandou? É, mas eu vou colocar o nome. É. Mais alguém que estava ontem? Ana, não vi se estava. Ana Feliciano, sempre está com a gente. Mais alguém que estava? Mais algum comentário de ontem? Gervásio, você que é o... padrão pra gente. O Gervásio estava ontem, ele compartilhou ontem. Compartilhou umas 30 grupos ontem. Ô Márcia, você estava ontem presencial, é. Márcia está assistindo. Legal. O que você achou da palestra, Márcia? Bom, ela já tinha colocado hoje no Facebook, ela tinha adorado. Né? Ela já colocou, eu vi pessoalmente, adorei. Vocês sabem quem era aquela pessoa que... aquela senhora? Ela veio no comecinho, falou comigo e com a Mireia lá fora. Comigo, inclusive. Então ela queria saber como é que funcionava. Na verdade, acho que a funcionária dela, a acompanhante dela que veio perguntar, nós explicamos. Mas ela queria tomar passe, né? Não queria esperar até o final da palestra tomar passe. Você foi lá conversar com ela depois? A menina explicava. Não, mas eu quero tomar passe. Uhum. Mas isso também, embora independente disso, né, que nós estamos comentando disso, para quem não conseguiu ouvir, vai falar que ela estava ficando maluca. Tinha uma pessoa que chegou, não conhecia e queria o passe antes de terminar essa palestra, de qualquer maneira, e acabou indo. Mas mesmo assim, isso é uma coisa muito bacana, né? A Márcia está falando que gostou da palestra. É, obrigada, Márcia. Muita gente nova, né? Aparecendo, começando a frequentar o centro, interessada. A Márcia está trazendo o pessoal da família, começou a fazer o Evangelho no Lar e acabou não só continuando a fazer o Evangelho no Lar, que normalmente ninguém continua, né? Desses que a gente começa, alguns ficam, o resto para. E além de ter continuado o Evangelho, se interessou, está vindo para a palestra, trouxe as pessoas da... E a Márcia disse que desde que a gente começou o Evangelho, todas as palestras e todos os Evangelhos se encaixam na sequência. A Ofemola falou assim, estou impressionada. Não sei qual foi o Evangelho de segunda, que a gente não acompanhou ela, porque
Tava na palestra, né? Uhum. Ela falou assim, depois eu te passo, mas é a continuação do que saiu o Evangelho. Falei, mas geralmente é assim, né? É, geralmente. Nada por acaso. Bom, vamos para os avisos. A Sandra, que também sempre está com a gente, está falando que hoje está cheia a sala. É, meus avisos, varal e feira do livro no sábado, né, a partir das 9. Nós mandamos um release para a rádio, com muito medo, né, porque não sei qual é o tamanho do que pode aparecer lá, embora tenha bastante roupa, né, no release, no que a gente pediu, inclusive. E espero que as pessoas entendam, mas também, se não entender, espero que façam, que é as sacoleiras, quem tem brechó, não ir lá, como acontece em vários outros bazares e tal, de ir lá pegar e para revender, né? Na verdade, nós estamos fazendo o varal. Não é bazar, né? Deixa claro, a gente pediu isso na rádio, não é bazar, nós não vamos vender nem a preço simbólico, nós vamos estar distribuindo a roupa para quem realmente precisa. Então, quer dizer, espero que as pessoas tenham bom senso. Embora a primeira vez que a gente fez, o pessoal teve uma coerência grande. Aparentemente, nós não pegamos ninguém fazendo esse tipo de situação, né? Mas eu até pedi para colocar na rádio. Mas é difícil, né? Às vezes a gente vê nos próprios bazares, as pessoas do centro vão, compram antes do que vai ser atendido, né? Então, você imagina na praça, aberto ao público, né? A gente não vê, né? Aí eu vou dar um exemplo, que eu sempre gosto de dar os exemplos positivos, né? É, a Alice, eu fiquei vendo lá no bazar, no que nós fizemos vendendo roupa, ela rodeou, ela precisava levar não sei o que, ela esperou todo mundo acabar o bazar, aí ela foi ver se dava para alguma coisa, serviria para o que estava fazendo. Que na verdade, gente, assim, eu estou fazendo um elogio, mas que seria uma atitude natural, né? Quer dizer, se nós estamos nos preocupando em oferecer a quem está com uma dificuldade maior, senão a gente teria feito um dia antes o bazar para os trabalhadores, né? Para as pessoas próximas, nós escolhemos o que tem de melhor, hein? E depois colocamos lá. Então eu coloquei na rádio isso, espero que as pessoas entendam, e quem estava pensando em fazer isso e não entender e ficar bravo, sinto muito, realmente a gente espera que não aconteça isso, né? Você colocou em qual programa? Na rádio, naquela que eu fui fazer a entrevista cada dia. Então, mas é o pessoal aí, do PDN News lá? 88.3? É, acho que é isso, né? Ali perto FM, do fórum. Então. É que agora tudo é FM. É, não sei. Agora é FM. É, não sei em qual deles aí. Não tem mais ainda. É naquela News. Falei perto do fórum ali. A menina me perguntou, nós mandamos e tal. Não sei se vão colocar. Eu até falei para não divulgar muito, para não colocar isso toda hora, porque a gente não tem ideia do tamanho, né? Mas eu pedi para... Hoje eu mandei para várias pessoas do meu... Aí a gente vai dar até acabar, né? É, não, sim, acabou, né? Mas tem bastante coisa, é que eu só fiquei com medo, porque de repente dá uma... Eu mandei para todos do ar e coloquei assim, vocês que recebem pessoas em casa, pedintes, ou vocês que estão passando pela rua, que vejam pessoa nessa situação, avisa para ir para lá, né? Porque esse é o objetivo, é quem precisa. E essas pessoas mais precisam. Aí eu mandei para todos. Aí uma pessoa volta e falou assim, viu, eu quero muito lá ver o livro espírita. Eu falei, olha! Que legal. Ela falou, nossa, vai ter livro espírita, eu queria ir muito. Ela falou assim, eu queria escolher. Eu falei, vai lá, eu não ia falar para você vir aqui e escolher antes de ir para lá, né? Eu falei, vai lá e escolhe lá, vai para vontade. Mas não, e também, livro também tem bastante coisa. Tem bastante coisa, tanto de roupa como de livro. Mas, como é aberto, né? Quer dizer, você faz uma divulgação em 5 minutos e acaba aquilo ali, né? É. E a preocupação realmente é essa. E lá no dia, quem estiver ajudando, e se tiver que falar para a pessoa, sem problema nenhum, né? Olha, pega uma peça, depois você pega outra. Tem mais gente esperando. Ué, e se não gostar, nós não podemos fazer nada, né, gente? Nós estamos preocupados em atender o máximo de pessoas possível e não quem está querendo se aproveitar de uma situação para ganhar dinheiro, para levar vantagem, né? Então, na hora, olha, leva uma peça. A outra vez que nós fizemos foi super, super tranquilo. Inclusive, nós tivemos uma surpresa muito boa outra vez, teve muita gente que levou roupa lá no dia, na hora. Teve uma moça que pegou pro menino dela bastante. E depois voltou com ela. Ela falou, eu vou em casa e eu vou pegar as que não servem dele e vou trazer. E aí ela trocou mesmo. Pegou. Legal. É.
e trouxe a dos meninos dela. E trouxe, ele não vai trazer, né? Não falamos. E trouxe. Não, é, teve bastante gente, mas então era só nesse sentido, né? É, de aviso, acho que só mais um aviso muito importante, não nesse sábado, no outro, nós começamos a mocidade, voltamos com a educação infantil e retoma a mocidade, no fim, nós precisamos definir o horário, né? Vai ser das 10h30 às 11h30 ou das 11h ao meio-dia, precisa definir, eu acho que poderia ser das 10h30 às 11h30, porque dá tempo, inclusive, deles ajudarem a servir o almoço para... Para as crianças. Pode já deixar certo esse horário? Definido, fica definido, das 10h30 às 11h30 e aí dá tempo de ficar. Então, fica avisado, amigo, conhecido, convite. Filho de colaborador, de participante do centro, papagaio, vizinho, convida para participar. Nós vivemos falando isso, né, e a gente sempre criticou isso nos outros lugares que a gente vai. Ah, não tem. É um horário que não tem desculpa, a não ser para quem realmente trabalha no sábado. Hoje não são todos que trabalham no Mas sábado. Mas trabalha, né? No sábado. Ela trabalha lá. Nesse horário, né? Ela trabalha até meio-dia. Até uma hora, na verdade. Então fica difícil. Não, mas aí quem trabalha não tem jeito, gente. É. Mas, então fica o convite para a gente divulgar, mesmo porque se a gente acredita que é o melhor que nós temos. Já vai ter um pessoal da evangelização que vai participar, né? O Lalo, né? É, se nós pegarmos, a conta que nós fizemos é muito simples. Se nós pegarmos dois ou três de lá, mas os filhos dos que frequentam o centro, os conhecidos, já é uma quantidade que está... É muito maior do que a gente já, talvez até consiga... Sim. A Márcia, que tem um filho... Ela tem filho, tem uma menina que talvez vá... Aquela moça que vem com ela, ela está muito interessada em participar. Ah, a gente vai estudar o livro que é o Espiritismo, tá? Para quem não sabe, a gente vai fazer estudo desse livro, do Kardec. Então, fica o convite. O Acácio chegou, falou que chegou tempo do seu... Chegou nos recados, deu tempo. A Maria Célia está perguntando se é sempre essas reuniões. Maria Célia, sempre às quartas, das 20 às 21h30... 21h35, 21h45, 21h55, das 20 às 21h30. Seja fiel, é 21h30. É, 21h30. Não, é quem atrasa é a Alice que faz a transação dela demorada, não sou eu não. Camila está ajudando aqui, A Camila ajuda muito. É. Então é sempre às quartas, Maria Célia, né? Maria Isso. Célia, sempre às quartas, das 20 às 21h30. E a Camila está respondendo para você que nós temos as transmissões na terça, das palestras... As terças também às 20. Semana que vem, imperdível, Renato. Nossa, Renato Bernarski. A gente fala imperdível para todos. Aí. É que a gente gosta. Não, mas assim é bom, são todos imperdíveis. Não, é Renato vem cada um que vai essa vez, né? Vem tocar, né? Não, nem combinei o tema ainda. Ontem sentiram falta sua de cantar. E de tocar, né? Tá bom. Próxima vez, na terça-feira eu vou. Tá bom? Então, mais algum recado que eu lembre? Não. Acho que é só isso, né? Agradecer o Thiago, que a Alice ontem falou no encerramento da palestra ontem. Nós temos muito que agradecer. Mais uma vez, né? Nós temos que agradecer o Thiago. O Thiago não é espírita, nós falamos isso algumas vezes já, não por nada, mas que é para a gente ter a noção de que as pessoas que às vezes não têm vínculo com o trabalho, com a doutrina, acabam participando demais. E o Thiago é um parceiro nosso desde quando a gente começou. Todos os eventos que tem o Thiago, antes até de ter virado estúdio, sempre nos convidou para participar, sempre acreditou muito no trabalho, de que a gente saberia direcionar. Teve uma arrecadação super legal, né? Teve uma arrecadação grande. É, avisar, o Thiago hoje foi uma... Nós montamos uma cesta hoje para uma pessoa muito necessitada, uma família, aquela menina de 16 anos que está grávida, né? Tá, sim. E não tinha nada em casa, mora ela, a mãe e o irmão. Então nós mandamos para ela, a Fran veio, a gente arrumou as coisas. Então, Thiago, está sendo direcionado. É, tem, já tem uma moça. Tem uma outra moça também que pediu. Tem uma moça que nós pedimos hoje, aliás, eu pus no grupo. Para quem é de fora, a pessoa é transplantada, está dormindo de favor. Vai ter que sair da casa no final de semana, tá precisando de pelo menos uma cama. E ela tá precisando de tudo, gente. Assim, às vezes a gente tem a mais panela em casa, não sei. Ela não tem nada. Tá saindo do zero. Sei, né? Que a gente pode. Já tem onde ela vai ficar? A casa, sim. Mas aí ela ganhou um fogão e. O que ela falou? Só.
Um chuveiro. Um fogão e um chuveiro, então nós estamos tentando arrumar uma cama, pelo menos, né? Uma geladeira. Aí roupa de... ela tá precisando muito de uma geladeira, uma né? Uma pessoa lá no Paturis dando a geladeira, só que ela tá... a geladeira diz que funciona, mas tava sem gás. Não sei se ela já doou. É, ela já anunciou umas duas vezes. Compensa, né? Que faltava gás na geladeira aí. Eu coloquei gás na minha, fica em torno de R$160 para colocar. É, aí a gente vê. Mas aí, na divulgada, né, vamos ver se aparece. Então ela tá precisando de tudo, tudo. Então até ela falou que ela talvez nem consiga ir no varal, mas ela passou os tamanhos da roupa, porque ela tem. Ela tá com imunidade baixa, ela tá tem sozinha, um monte de coisa. Filho? Sozinha. Então. Ela passou o tamanho da roupa, tudo na hora a gente viu. É, aí eu já até falei que a gente. Ah, esse é um caso especial, não pode sair. É, não, é um caso diferente, mas tá. Essa vai precisar. Só passar, e outro, né? Só, deixa eu só não fazer isso, que aliás nós vamos mudar, depois até precisa avisar a Fran, que nós conversamos ontem, inclusive, com o Gu. Nós vamos também mudar o esquema das cestas, das entregas, né? Nós vamos começar a fazer os cadastros, para não fazer aleatório, ou às vezes a gente acaba ajudando 2, 3 vezes a mesma pessoa, a mesma família, e a gente não tem a menor noção de quem que é, se realmente é necessitado. Não é uma questão da gente achar ou não, mas é que às vezes a gente está ajudando uma pessoa que não precisa. E até para acompanhar também. Para a gente fazer um acompanhamento mesmo, né? Mas eu pedi para a Fran fazer isso hoje, né? É, não, para a gente ter uma exemplo, ideia. Um relatório, eu pedi para a Fran. Para a gente poder, até para prestar conta depois. Para o Thiago, por exemplo, nós entregamos para tal família. Né? Marcar endereço, pedir para ela marcar endereço, tal, quantidade. O que foi entregue, quantos que tem na família, para a gente ter noção como é que vai ser, quando vai precisar de novo, né? É, por isso, para a gente ter um acompanhamento, prestar conta, para a gente saber o que está fazendo, né? Para a gente não conseguir... Inclusive, a Fran me pediu roupa de menina para essa moça, e a Andréia, que vem aqui no centro e eu tenho contato, também me pediu, eu acho que é para a mesma moça. Então eu falei, Fran, não vou mandar agora que a Andréia vem amanhã, se for o mesmo nome e o nome da bebê foi a mesma, é a mesma pessoa. Então, é. É, e aí, mas por isso que eu falo que a gente tem que ter uma ideia básica, pra, não só para não, às vezes, atender a mesma pessoa com as mesmas correrias que a gente faz, mas para a gente ter um acompanhamento mesmo, né? E de repente, nós vamos entregar 20 peças de roupa para alguém, e amanhã bate alguém aqui, e nós não temos estrutura suficiente para essa demanda, né? E agora as pessoas, com o trabalho todo, tem aparecido muita gente procurando, muita gente precisando, né? Então eu acho que a gente precisa dar uma reorganizada até para a gente conseguir prestar conta disso, como a gente sempre faz com as outras coisas. Acabando o varal, se preparem, né? Na outra semana tem Mocidade, e aí Mocidade já vai estar trabalhando, então eles vão trabalhar mais que nós. Dia 18 de agosto nós temos o almoço vicentino e doce. Então nós vamos ter em agosto, passando 3 semanas. É 24 e 25. Então, 24, depois nós temos o evento de vocês. É, nós temos... vamos depois falar mais. É, depois nós vamos começar a divulgar isso, mas então 18 de agosto. Nós vamos ter 2 semanas depois do... quase 3, né? Depois do bazar, para correr atrás dos doces do almoço vicentino, que já está marcado. Acaba o almoço vicentino, nós temos um evento que a Alice arrumou, a cabeça de todo mundo. Arrumei para todos. É, e aí, acabando o evento da Alice, nós já começamos a correr atrás da festa das crianças. O Alexandre, o Alas Brito está sugerindo, amigos, sugiro a vocês que ao cadastrar as pessoas, levem o nome de cada membro da família para as reuniões. Sim. Ah, legal, Alas. Obrigada pela dica. É só para dar um depoimento da Márcia, sobre, a gente fala muito evangelho lá, eu adoro, né? A Márcia está colocando assim, ó, olha que legal. Desde que comecei o evangelho no lar, a participar das palestras, não precisei nem pedir mais vibrações, porque todas as vezes o evangelho vem claro, estou muito grata e feliz. Uhum. É isso o objetivo, eu fico feliz. É isso mesmo, Márcia. Uhum. Ó, tem duas pessoas perguntando horário, embora a Camila já vai respondendo, ó. A Camila já respondeu, não é um tempo, tá vendo? O estudo é sempre às quartas, Fanny, das 20 às 21h30. Já fica o convite, quem entra pela primeira vez, de novo, a gente está vendo que tem muita gente nova. Entra na página, tem todos os horários, tem os agendamentos, tem as atividades. Eu vou falar de novo, o povo do grupo está de saco cheio de mim, que eu fone toda hora, porque eu peço para compartilhar nos grupos e para as pessoas e tal. E agora eu estou mandando para o pessoal também, que é para a pessoa realmente encher a paciência e falar, nossa, esse Alexandre é chato, então eu vou compartilhar.
pode me chamar de chato, desde que compartilhe, não tem problema. E o motivo de compartilhar é muito simples, gente. O primeiro é uma divulgação da doutrina, é o primeiro grande motivo. O segundo é que as pessoas, por exemplo, que fazem o texto, pedem um tempo razoável para fazer esses textos semanais para a gente divulgar. E dão com um carinho, uma atenção toda especial para o Amigos do Bem. O único que faz para vários ao mesmo tempo é o Orson, mas o Paulo ele faz só para a gente, o Marcelo faz só para, escreve para outros, mas faz um específico para a gente. O Wellington, a mesma coisa. O Oceander, que está fazendo um por mês. O Orlando, que está fazendo a cada 15 dias, entregando psicografia, só está fazendo para a gente. Quer dizer, as pessoas estão tendo um trabalho, um cuidado especial, nada mais justo do que, no mínimo, a gente retribuir, pelo menos com carinho, com atenção, quer dizer, além do primeiro objetivo, que realmente é a gente divulgar a doutrina, né? Se a gente, aqui a gente falou agora da mocidade, se a gente acredita que é o melhor para nós, né? Então vamos espalhar. E a gente tem, como a gente tem falado das palestras, a Ana brincou, ah, todas são imperdíveis, essas pessoas que estão escrevendo os textos todos para nós são de uma qualidade muito bacana. Então, eu vou continuar colocando, pedindo para compartilhar. O Acácio até falou, não, pode me lembrar. Você não precisa te lembrar, né, Acácio? Você, Madalena, né, vocês... Mas faço ele lembrar a gente. É, rapidinho, vocês já estão com a gente lá. Você precisa lembrar quem perdeu o título de Superfluxo. É, esse precisa ele ser lembrado sempre. Novo. Não, ele perdeu. Ah, ele mas o Acácio ganhou. Não, o Acácio voltou rapidinho. Ele deu um jeito lá. Ah, e a Madalena tá com medo, porque ela mesmo com a família lá. Ela perdeu o título de super fã. Mas vou recompensar. A Madalena, mesmo com a família lá, tudo, ela tá fazendo escondido pra não perder o título de super fã. Você também perdeu, né? Perdi. Tá fraquinho vocês dois, né? Perdi o meu também. Não acredito que você perdeu. Seu filho, Ana. Existe. Não, mas logo mais vai dar tudo certo. Né, agora? Uma pessoa que vai. É agora. Você é mais que super fã. É. Vai ter estrelinha. Eu não vou conduzir a mocidade, vamos conduzi-la juntos. Oh, nossa, que afinado, hein? Gente, vamos lá. Gente, esses eram os recados. Vamos lá, nós vamos continuar. Para quem não. O Wallace compartilha pra gente também. Obrigado, Wallace, ele sempre pede pra gente. Para compartilharem sim, lá. Tudo que você pede para compartilhar, o Wallace fica a palestra inteirinha, assim, muito bom. Gente, vamos compartilhar com mais irmãos assistindo, daqui a pouquinho. Bom. Mas a ideia é essa mesmo, né? Se a gente consegue chegar mais gente, vamos tentar. Então nós vamos continuar. Parte 2, capítulo 9. Nós vamos encerrar provavelmente hoje o capítulo 9, nós tínhamos falado, né? E vamos. Podemos repetir a 554, Alice? O que você acha? Eu acho que seria bom. Pode, né? E a gente, pode, porque né? A gente parou na 554 para não fazer a 555, então. Né? A gente chegou a fazê-la, mas é importante. Então, só para quem estava acompanhando, quem eu postei hoje na página, queria dar 500. Não, eu pus 554 a 557. Então, quem não tiver com o livro na mão, pode acompanhar pelo livro 554 a 557. Parte 2, capítulo 9. Poder oculto, talismãs e feiticeiros. Então nós vamos, para quem acompanhou semana passada, nós paramos a 554, nós fizemos a 554, sim, mas eu acho que seria bacana a gente retomar, fazer. Flavinho tá aqui junto. Flávio, tava bom o lanche da Anaclara, hein? Nossa senhora, cara. Flávio! Muito então, bom. Não faz entrega em Pederneiras, não, cara? Oh, vamos abrir uma. Eu vou fazer entrega em Pederneiras, pedir lá eles entregarem aqui. Não, que aí vem junto. Ai, que dó, Flávio. Ó, senti um falta só ontem, verdade. Ah, aí, ó, mentira. Acabou de falar. Então, nós vamos repetir. Bora. Então, 554, para quem está acompanhando. E só para quem está chegando pela primeira vez, pode participar com pergunta, com comentário, ajudando a gente no estudo. Sempre de preferência com perguntas ou comentários relativos às questões que nós vamos estar discutindo. Algo que for fora disso, pode fazer a pergunta, manda na página, no pessoal. Tem, depois daqui a pouquinho alguém pode colocar para a gente o telefone do atendimento fraterno, que a Madalena não está aí hoje, ó. E também pode ser por lá, tá bom? Então vamos lá, 554. Vamos. 554. Aquele que, com ou sem razão, confia naquilo a que chama virtude de um talismã, não pode, por essa mesma confiança, atrair um espírito? Pergunta, né? Depois vem a afirmação. Porque então é o pensamento que age. O talismã é um signo que ajuda a dirigir o pensamento.
E aí eu vejo que tem muita gente que aí acaba dando uma, né, essa, usando esta última frase para justificar, né, a condição do talismã. Então, resposta dos espíritos. É só para voltar no que a gente falou. Sim. Talismã, seria legal a gente explicar. Sim, o que é talismã, né? Isso agora. Né? Então, alguém quer falar? Porque é uma dúvida, acho que nem chegou a surgir a semana passada, mas depois que acabou o estudo... Um objeto que eu acredito que faça... Que vai me dar poder, força, ou que vai me dar poder. Então tem gente que ao final do ano faz lá uns saquinhos com a semente de romã, né? E carrega aquilo na carteira o ano inteiro, porque é um talismã. Aquilo é um talismã. Não, é só pra gente retomar, né? É só pra gente... Tem gente que acredita no poder da figa, no poder da ferradura, né? Que tudo pede coelho, trevo de quatro folhas, tudo isso funciona como um talismã. Então, se eu acredito, né? E aí ele pergunta se, por que eu acredito muito, eu não vou atrair um espírito que vá... realmente fazer com que aquilo eu consiga, porque eu tenho muita fé naquilo, que seria o poder da fé. Sim. Né? Que a Kardec até diz, então, que é o pensamento que age, quer dizer, o meu pensamento atraiu, e então coloquei força naquele talismã. Sim, né? Marina, que me ajuda de proteção. É, o Wallace até respondeu lá. Proteção também. O Wallace respondeu a palavra que eu não estava lembrando, amuleto. Amuleto de proteção. É. Joia, Wallace, obrigado. Né? Porque assim, ó, se a gente for ver em cima, ele falou do poder oculto, né? Depois ele veio falar das fórmulas e práticas, das fórmulas cabalísticas, e agora ele está perguntando especificamente do talismã, que é o mesmo que o amuleto, tem razão. Né? Então a resposta dos espíritos é, isso é verdade, ou seja, pode a pessoa, né, atrair a confiança de um espírito que vai ajudá-la naquele sentido. Mas tem um ponto e vírgula, mas a natureza do espírito atraído depende da pureza da intenção e da elevação dos sentimentos. Cadê aquela plaquinha? Sintonia. Sintonia, né? É a sintonia. É que vai trazer um espírito bom, um espírito marromeno, um espírito, né? De uma Marinês, classe inferior. A Alice está respondendo sua pergunta, tá? Por isso que nós não respondemos. Ela está perguntando, só se você quiser emendar, Alice, para aproveitar. Sim. Mas nós espíritos podemos usar? Os espíritas... Olha assim, eu acho que não precisa, né? Já que o espírito ele tem o conhecimento de que o que comanda toda a minha vida é a sintonia, a força do meu pensamento e da minha prece. Se você quiser acabar, eu acho que a própria resposta dele já define. Aí os espíritos dizem, porque depende da elevação dos pensamentos. Ele diz, ora, é difícil que aquele que é tão simplório para crer na virtude de um talismã não tenha um objetivo mais material do que moral. Então, aquele que crê na força do talismã para atrair o dinheiro, a intenção dele está mais no material do que no moral. Então, que tipo de espírito eu vou atrair com aquele talismã? Né? Qualquer que seja o caso, isso indica estreiteza e fraqueza de ideias, que dão asa aos espíritos imperfeitos e zombadores. O que, que é estreiteza? Eu não consigo ver o todo, né? Eu consigo ver só o que está à frente de mim. Né? Só consigo ver determinadas coisas. E fraqueza de ideia é aquilo que eu acredito em qualquer coisa que alguém me disser. Né? Eu sou uma pessoa que até sou impressionável, digamos assim. Se alguém dizer, não passa por ali que vai dar azar, né? A pessoa não vai passar porque vai dar azar. Não passa embaixo da escada, porque embaixo da escada dá azar, ela não vai passar. Marinês, mas às vezes a gente ganha, por exemplo, eu ganhei aquele olho, uma pulseira que parece aquele olho indiano, sei lá. Olho turco. Aquele azulzinho. Pra mim não tem sentido nenhum, eu nem sabia que era aquilo. A pessoa me deu com aquela intenção. Eu usei porque eu achei bonita. Uma pulseira. Então, eu não coloquei aquele objeto, a intenção disso. Pra mim era um objeto como uma pulseira qualquer. Talvez as pessoas que olhassem eu usando... Então, mas ó, vamos lá. Só pra gente não fugir. A da Marinês acho que está respondida, por isso que eu pedi para a Alice terminar e completou com você. A pergunta dele, e ele está lembrando daquilo, lembra das perguntas anteriores. Ele está perguntando se a minha convicção, consciente ou não, do talismã que vocês falaram, do olho turco que você ganhou, da pedra que alguém ganhou e colocou lá em cima, do santo, nós usamos o exemplo do santo de barro, enfim, se isso... nós falamos do crucifixo, nós falamos de várias coisas, né, na semana passada. Então, se eu crer nisso, consciente ou inconsciente, se isso pode atrair um espírito.
E aí que foi a plaquinha que a Alice de novo comentou lá, da tal da sintonia. Por quê? Volta e emenda de novo, né? Eles respondem e volta na história do que, olha, você conhece alguém que colocou uma pedrinha ali e pediu para melhorar moralmente? É isso que eles estão querendo dizer. Isso. Né? Ninguém coloca uma pedra de sorte no pulso para melhorar. Nossa, olha, eu vou colocar essa pedra aqui porque eu tenho certeza que agora eu não vou mais mentir. Tenho certeza que eu não vou mais cometer nenhuma bobagem, que eu não vou fazer nenhum tipo de atitude moral que me desabone. Não, então é nisso que eles estão falando. Quer dizer, sempre eu penso nisso no material, que o que a Alice comentou. Quer dizer, eu sempre penso nisso, eu sempre vou usar esse talismã, esse amuleto, sempre para alguma coisa material. E quem eu atraio? Ele perguntou lá se atrai o espírito. E aí, o que eles respondem? Que tipo de espírito que vai se colocar à disposição desse tipo de situação? Lembra que nós usamos ainda, nós brincamos um pouquinho antes, que teve alguém que ficou bravo, da história dos exorcismos, que nós temos os relatos que os espíritos que participam dos exorcismos dão risada, rolam de rir da água benta, do crucifixo, não sei o que e tal. Por quê? Porque é matéria, gente. Aquilo é matéria, aquilo não consegue me atingir, o espírito. Então quem que se aproxima desses pedidos do material? Por isso que ele dá lá e a... São os imperfeitos e zombadores, que vão se divertir com isso, que vão se aproveitar da minha, e ele faz a pergunta lá, né? Da minha inocência ou não, que ele faz isso, né? Aquele que com ou sem razão confia na força desse tal de talismã, atrai o espírito. Então, quer dizer, eu simplesmente, eu ganhei o tal da pulseira que você ganhou. E alguém falou pra você que essa pulseira te dá sorte. Eu vou continuar usando, por quê? Falar pra mim que dá sorte. Enquanto não der azar, tá bom, tá tudo certo. Não deu muito certo, porque ela quebrou. Entendeu? Tá nesse sentido. Só, aí o mais importante dessa história é a gente lembrar que eu sempre, e a Alice fez de novo a plaquinha pra gente lembrar. Por quê? Quem eu vou atrair? O que que eu atraio quando eu crio expectativa em relação ao mundo material? Espíritos que estão ligados a essa realidade. Nós não vamos trazer ninguém que vai tentar nos melhorar moralmente, fazer esse tipo de coisa, porque eu não estou preocupado com a parte moral. A minha preocupação, quando eu me vinculo a esse tipo de coisa, é a realidade material e não a espiritual. Sobre signo, o Acácio deu um exemplo semana passada, que estão falando sobre signo aqui. Porque a Duda está perguntando se é a mesma coisa com signos. O Acácio, semana passada, acho que foi o Acácio que falou que ele tinha um amigo que trabalhava no jornal e tirava aleatoriamente dentro de uma caixa o signo do dia. Aí, na verdade, eu vou respeitar o que também que é uma ciência, que para mim é oculta, né? Mas que o que eu vejo de exemplo e de justificativa é assim, não esse que tira da caixa, né? Porque esse é o brincadeiro, é igual o médium, né? Eu tenho um médium que verdade, é bom e que é sério, assim, às vezes, e eu tenho um médium que... Às vezes jornais ou revistas que tem que postar todo dia uma coisa e não tem base nenhuma disso. Não tem base, Mas assim, o que eu percebo, alguns estudiosos, né, o que eles justificam é assim, os planetas se movimentam e eles também têm uma certa energia, né? E nós somos pessoas influenciáveis, não somos? Então, porque a gente também é 75% água, porque tem uma série de fatores que vão nos influenciar. E aí, o que eu vejo, assim, a Lua, ela não interfere nas plantações, ela não interfere na maré. Então, de alguma forma, os planetas também podem, sim, influenciar nossa vida. Agora, eu não conheço uma pessoa para dizer assim, ó, o Alexandre faz um trabalho sério e a Dani não. Não sei. Então... A minha preferência é não ficar me ligando nisso, porque na verdade isso é só uma orientação. Eu sempre vou ter o livre-arbítrio de decidir o que eu posso e eu não posso fazer. Aquilo que eu posso acreditar e o que eu não posso acreditar. Não, ficar dependente. Você não pode levar isso como muleta, levar, né? Isso como uma muleta, exatamente. E não só isso, gente. Né? Aí nós vamos voltar numa discussão que já tivemos algumas semanas atrás do determinismo. Exatamente. Se nós formos acreditar no horóscopo, então eu tenho que acreditar que existe um determinismo. Isso nós sabemos e nós acreditamos que não. E são influências. E influência a gente tem o tempo todo. De vários, de todos. Eu não preciso nem do horóscopo para dizer que eu tenho influência, né? Eu tenho influência
à minha volta, dos espíritos que estão à minha volta, assim como eu também influencio os espíritos e as pessoas que estão ao meu lado. Ela então, quer aqui, se ó, aqui. A afirmação do Kardec é, porque então é o pensamento que age, e o talismã, ele é um signo, quer dizer, é um símbolo, que significa que me ajuda a dirigir o pensamento. Então, eu tenho lá um talismã, eu acredito que com aquilo eu vou ter sorte, com aquilo eu vou ter sorte, com aquilo eu vou ter sorte, eu posso, de repente, atrair a sorte. Né? Aí, a resposta dos espíritos é, isso é verdade. Né? Mas que tipo de espírito que eu vou atrair? Se eu for, tiver meu coração puro, posso atrair espírito bom. Mas se o meu coração não está tão puro assim, né? Eu posso atrair os zombadores, vezes... que é a maioria, né? Eu posso dar... né, abertura, né, que é o da ASO, a espíritos imperfeitos e zombadores que vão brincar comigo. Mas às vezes você tem tanta fé e você acaba elevando o seu pensamento em coisas boas, sim, acaba elevando o seu padrão vibratório. É a plaquinha, né? É a plaquinha, né? É assim, é o mesmo efeito da vela, porque que às vezes o espírito anda, né? Vai lá e acende uma vela, né? Ah, e a Duda, eu acho que a Duda fez um comentário lá do comecinho já, na verdade ela nem fez um comentário. Se isso é válido ou não. Ela fez um comentário do tipo, ó, eu nem olho e só olho o que é bom e beleza. E na verdade então não tem muito o que se preocupar, né? É verdade. É só não se deixar influenciar, porque são pessoas que são influenciáveis por isso, né? Signo, aí não posso deixar que isso seja um vício. Eu não vou passar, vou começar o meu dia se eu não olhar o signo. Não, aí tá errado. E aí, gente, lembra que aí. Volta na história. Como não existe um determinismo, eu me oriento por aquilo ali. Então, ó, se você usar amarelo, eu vou por amarelo. Ué, se eu tô acreditando naquilo, vai eu vou por... Então eu acabo tocando, conduzindo aquilo ali. Eu sou influenciado. Alguém colocou, nós somos extremamente influenciáveis. O tempo inteiro. Então, quer dizer, se eu leio aquilo ali e aquilo passa a fazer parte da minha vida, eu acabo tomando aquilo como... Adriana Morim colocou, somos muito suscetíveis e vulneráveis. Às vezes um amuleto nos lembra da palavra para redirecionar os pensamentos. Aí a Creuza embaixo, pois verdade, você canaliza e materializa o seu pensamento. Exato. Plasma, né? Plasma, é o plasmar. Então, gente, nós vamos lá para 555 que nós iríamos começar hoje. Então, lembra que nós falamos bastante, né? A Alice até comentou quando nós chegamos a 554. Ele começou falando de poder oculto, nós chegamos em talismã e agora ele vai falar um pouquinho mais de feiticeiros. E é importante a gente entender de novo esse conceito de feiticeiros e a realidade que a gente vivia, né? Embora hoje... Nossa, eu ia falar um nome. Embora hoje existam outros... outras denominações, outros nomes, mas é no sentido que vocês imaginaram mesmo esse feiticeiro, é nesse sentido que ele vai falar, né? Então é bom a gente entender, e com certeza vão sair algumas questões que a gente já discutiu, mas para a gente não perder muito foco em relação ao que ele está, que nós vamos conversar sobre feiticeiros, né? Tinha alguém da aula da semana passada querendo acompanhar essa... Lembra que ela comentou que ela era mãe de santo? Acho que ela entrou no trono particular depois. Tomara que ela esteja ao vivo para ela poder acompanhar. Joia. Pois é. Então vamos lá então. 555. Que sentido se deve dar ao qualificativo de feiticeiro? Né? E a resposta dos espíritos é: esses a que chamais feiticeiros são pessoas, quando de boa fé, que possuem certas faculdades como o poder magnético ou a dupla vista. Como fazem coisas que não compreendeis, as julgais dotadas de poder sobrenatural. Vossos sábios não passaram muitas vezes por feiticeiros aos olhos de ignorantes? Vamos do comecinho, né? Que é importante a gente entender, por isso que eu falei que era importante nós entendermos esse sentido de feiticeiro. Esses aqui chamados feiticeiros são pessoas, quando de boa fé, ele já colocou uma situação, que possuem certas faculdades com poder magnético ou dupla vista. E aí o mais importante, como fazem coisas que não compreendeis, a julgais dotado de poder sobrenatural. Que aí nós vamos pegar inúmeros exemplos dentro da doutrina espírita, um pouco antes da doutrina, que nós, aliás, antes e depois não, né? Nós podemos pegar hoje, que são ditas como sobrenaturais.
Né? Então, todas as comunicações mediúnicas, todas as aparições, todas as materializações, tudo isso sempre foi dado como sobrenatural, quando na verdade é mais natural do que estar encarnado. Né? Então, e dos feiticeiros, nós precisamos entender, por isso que eu quis falar um pouquinho antes disso, para a gente ter, entender o que, que ele está querendo dizer, qual foi a dúvida. Qual foi a dúvida em relação ao feiticeiro? Né? Porque para nós é o cara que faz magia, né? É o que faz feitiço. É nesse sentido, procurar lá no dicionário, provavelmente ele vai falar isso, né? Que faz feitiço, que faz magia, que vai fazer poder oculto com alguma coisa, nesse sentido. E o que, que ele está falando? Porque depois ele vai emendar. E Kardec vai fazer um comentário embaixo. Nós falamos, acho que a semana retrasada, bastante, em relação ao magnetismo, que dentro da doutrina acaba sendo deixado meio de lado. E de que foi a base e o que mais interessou Kardec no início. Né? É que no dicionário diz que feiticeiro é aquele que é ocultismo, né? Ou que faz feitiços. É magia, nós vamos pensar. Então, é aquele que fez, que faz magias. Por exemplo, a gente às vezes assiste algum filme aí, e aí mistura umas poções, mistura uns negócios que vê lá no livro, e aí de repente faz a pessoa. É, mas por isso que eu lembrei, por isso, né? Que eu falei pra gente, por lembrar, exemplo, que nós ainda temos a imagem do feiticeiro, por isso que eu quis lembrar. Ele não fez essa pergunta à toa, né? Se ele era druida, né? Então ele não fez essa pergunta ingênua assim. E nesse sentido que ele está falando, nós estamos acostumados com essa imagem do feiticeiro, da bruxa, da coisa ruim, da coisa que sempre leva para o malévolo, alguma coisa no sentido. E ele faz essa pergunta e a resposta dos espíritos é completamente oposto. Ele está falando de coisa boa, que é o quê? O que faz a poção para sarar minha saúde, para melhorar? O que eu não consigo entender com a medicina, o feiticeiro fazia e eu achava que isso era feitiço. E eles respondem no bom sentido, quer dizer, então, ele já, ó, parou o assunto, você está fazendo uma pergunta que não precisa. Então, o que, que ele está falando? Esses que chamam, que vocês chamam de feiticeiros, quando dotados de boa fé, fazem coisas com o magnetismo que vocês não entendem, então vocês continuam achando que é alguma coisa sobrenatural, que é feitiço. É nesse sentido que ele está dizendo. E ele completa a frase, por isso que eu usei o exemplo das outras coisas que a gente fala dentro da doutrina, de tudo que a gente sempre viu, né? Vossos sábios não passaram muitas vezes por feiticeiros aos olhos de vocês ignorantes? Galileu foi até condenado, né? De todos os que passaram por todos esses períodos. Hoje, nós temos aí alguns gênios falando que a Terra é plana, né? Então, nós vamos descobrir que isso é uma genialidade daqui a pouco, que eles estavam corretos. Nossa. Nesse sentido que nós estamos falando, quer dizer, o que eu desconheço, o que eu não tenho noção do que é, para mim passa a ser sobrenatural. Né? E aí agora, se a gente puder até fazer o comentário, de novo ele vai voltar no magnetismo. Né? E aí acho que completa o raciocínio. Ele usa as duas coisas, o poder magnético ou a dupla vista, que é a capacidade de vir adiante. Né? Visão. Isso, a visão. O comentário de Kardec é: o espiritismo e o magnetismo nos dão a chave de uma infinidade de fenômenos sobre as quais a ignorância teceu muitas fábulas, em que os fatos são exagerados pela imaginação. O conhecimento esclarecido dessas duas ciências, espiritismo e magnetismo, então, que se resumem numa só, mostrando a realidade das coisas e sua verdadeira causa, é o melhor preservativo contra as ideias supersticiosas, porque revela o que é impossível, o que está nas leis da natureza e o que não passa de crença ridícula. Ah, eu dessa parte toda eu só vou ficar com a parte que eu gosto. Conhecimento esclarecido dessas duas ciências, ou seja, espiritismo ciência magnetismo, e magnetismo, que são outra ciência, as mesmas coisas, né? A mesma coisa. Então, nesse sentido que a gente tem. E o Wallace fez manipulador de energia. Exatamente, Wallace. Na verdade, eu consigo manipular através do magnetismo e outras capacidades que nós ainda não conseguimos identificar na nossa condição, que nós ainda não temos essa noção, e que eu consigo manipular de uma forma tal que pareça ser, por exemplo, nós tivemos um exemplo que alguns conhecem, um tal de Jesus, que andou fazendo algumas coisas, usando
Magnetismo. Exato. Usando as leis naturais para promover coisas que nós ainda não tínhamos capacidade de entender. Mas ele disse que nós teríamos condições de fazer o que ele fez, né? E muito, muito mais. Mas por quê? Olha por que da afirmação. Então nós vamos voltar lá, né, no que ele sempre fala para nós. Ele fez essa afirmação para bajular, né, ou para agradar, falar, não, ó, vai aí que eu, vocês vão se dar bem e tal. Ou de porque ele tinha passado por tudo isso e era a realidade do que vai acontecer. Exatamente por isso. Então, na verdade, eu estou só te falando o que aconteceu comigo, né? Olha, fica tranquilo, que isso daqui, isso que eu estou fazendo, para mim hoje é coisa simples. Mas para vocês também o será. É exatamente nesse sentido. Né? E aí, isso são coisas que nós precisamos. Outro dia nós falamos essa palavra, alguém comentou, nossa, que estranho. Nós precisamos desconstruir muitas coisas que nós temos ainda enraizados, né? Então, na verdade, por isso que eu usei esse exemplo de Jesus, porque é o mais fácil da gente entender. Em momento algum, ele fez algo de sobrenatural. Mesmo porque, se não, nós sempre temos que lembrar, ele estaria indo ou derrogando algum tipo de lei divina, ou lei natural. Então, se não fugiu das leis, não é sobrenatural, é natural. Né? Só nos é desconhecido. Só não tem a capacidade ainda. De conhecer. É a mesma coisa que nós pensarmos em telepatia. Nós não temos a informação que nós vamos nos comunicar pelo pensamento? Sim. Nós conseguimos? Alguns já têm essa capacidade. Uhum. Alguns têm uma facilidade muito maior para isso. Por exemplo, eu sei o que você está pensando, Dani. Isso é triste, isso é triste. Mas, isso é triste. Mas quando a gente está em sintonia com a pessoa, você chega nos mesmos trabalhos, no mesmo objetivo, você vai falar, a pessoa fala, nossa, eu ia falar isso agora. Ou você vai sugerir, fala, ah, eu ia sugerir isso agora. Mas isso é uma coisa que é uma sintonia, não é leitura de pensamento, né? Não, mas o que é a sintonia? Mas, exatamente, mas é a mesma coisa. É o magnetismo que nos aproxima, né? Que nos aproxima e faz com que a gente entenda melhor aqueles que nos estão próximos, que entra a questão da sintonia, né? E entra esse magnetismo, né? O meu campo virtual, em que eu me harmonizo com determinadas pessoas e com outras não. Mas isso me acontece assim, tanto no trabalho, eu vou entrar para falar alguma coisa e a pessoa fala junto comigo. Aqui, né, nos nossos trabalhos aqui, acontece muito isso. Olha, eu ia falar com você de fazer assim, é verdade, eu também tinha pensado em... A Amanda está pedindo para você. Não, mas é por isso que eu só quis dar esse exemplo, para a gente entender, voltar nesse assunto, né, de que não era milagre, não era nada sobrenatural, e ele está usando exatamente essa situação. Eu uso o magnetismo, uso o que a natureza me dá, porque eu não posso mudar o que é lei natural, então não é sobrenatural. Se eu faço dentro das leis naturais, não é sobrenatural. Né? Então é nesse sentido que a gente precisa se vincular. Okay, this? Okay. Podemos. 556. Certas pessoas têm realmente o dom de curar por simples contato? Né? Já o magnetismo em ação. Né? Contato físico ou contato? Não, contato. Pergunta é essa. Contato. Tá querendo perguntar mais do que o Kardec? Não, para tentar entender aqui qual que é o assunto. O contato não precisa ser físico. Um toque físico, né? Mas é um contato de sintonizar com aquela pessoa. Passe. Né? É o passe. Passe magnético. Né? Então, eu... Bom, já respondeu tudo. Caramba! Não quero mais brincar. Não. A resposta dos espíritos é: o poder magnético pode chegar até isso, quando é secundado pela pureza de sentimentos e um ardente desejo de fazer o bem, porque então os bons espíritos auxiliam. Então é o meu poder magnético com a minha pureza de sentimentos, ou seja, eu tenho muito amor no meu coração, uma vontade enorme de fazer o bem àquela pessoa, e então eu atraio os bons espíritos. Lembra lá da sintonia de novo, né? Eu atraio os bons espíritos que vão lá me ajudar e auxiliar. Então eu consigo, sim, realizar a cura. Mas tem um mais, né? Mas é necessário desconfiar da maneira porque as coisas são contadas por pessoas muito crédulas
ou muito entusiastas, sempre dispostas a ver o maravilhoso nas coisas mais simples e naturais. É necessário também desconfiar dos relatos interesseiros por parte de pessoas que exploram a credulidade em proveito próprio. E aí, uma crítica mesmo, né? Eu vou até aproveitar. Tá. Como hoje nós temos tempo, né? Acho que está tranquilo hoje. Tá tranquilo. Tem mais duas perguntas e são 5 para as 9. Nós temos tempo. Então, nós temos só 557. Depois, tem só mais uma. E depois uma nota. Alguns itens que eu até já vi. Então depois, eu até deixei aqui para a gente ler, porque eu não coloquei na publicação e não está no livro. Uhum. É só de um outro caderno de estudo. Mas dessa 556, são duas partes dessa uhum. resposta que são muito importantes para muitas coisas, né? O poder magnético pode chegar até isso quando é secundado pela pureza de sentimentos e um ardente desejo de fazer o bem, porque, aí a vírgula, porque então os bons espíritos auxiliam. E aí o Wallace falou, ao mesmo tempo que eu estava falando, que você falou, que o Gá falou do passe, da transmissão de energia, uhum. até aí perfeito. O que é importante nessa história? Quando a gente fala várias vezes, né? Agora trazendo para a nossa realidade o trabalho do passe, já que todo mundo acabou aproveitando falando da mesma coisa. Qualquer um pode dar o passe? Quando a gente fala assim, ó, nós falamos várias vezes para a Dani, vamos fazer o curso do passe, vamos trabalhar e uhum. tal. O que eu preciso para dar o passe? Eu não tenho capacidade ainda. O que ele está falando aqui? Ele está falando do passe aqui, ó. Poder magnético pode chegar. Nós estamos falando de cura extrema, né? Que o Gá perguntou, mas nós não precisamos pensar na cura física, por exemplo. Nós podemos na cura emocional, moral do que eu estou passando, que é o passe. Nós vamos usar o exemplo do passe para facilitar, tá? Para não chegar na cura, por exemplo, mediúnica, na cura do corpo físico, numa cirurgia e tal. Tá? Mas qual que é a resposta? Aqui, se a gente fosse usar o seminário do passe, era para usar essa metade da pergunta, a gente discutiria o seminário do passe e resolveria. Então, pode chegar a isso quando é secundado pela pureza de sentimentos e um ardente desejo de fazer o bem. Ponto. Então, qualquer um pode? Pode. Pode. Se eu tiver sentimento puro e vontade de fazer o bem, beleza, amor pode fazer. E vontade. E mais. E aí, o que eles respondem para nós? Aí, então, você vai estar acompanhada de bons espíritos. Vai voltar na história da plaquinha da sintonia. Então, só boa vontade me satisfaz para isso? Sim, eu vou estar acompanhado da espiritualidade amiga que vai me amparar, que vai me ajudar, que vai me fornecer energia, que vai estar vibrando na mesma sintonia que eu vou estar e que as pessoas provavelmente estão no passe, deveriam estar todas, e eu vou conseguir agir nessa maneira. Beleza? Beleza. Então, por que eu falei que eu queria aproveitar essa situação? Por que então, várias pessoas já perguntam, mas então por que a Casa Espírita pede para eu fazer o curso do passe? Né? Porque se você falou para mim, pô, Alexandre, você acabou de falar para mim que é só eu ter boa vontade e ter um desejo ardente, aliás, os espíritos falaram, de fazer o bem, que a espiritualidade vai vir e vai fazer. Quanto mais eu entender o que está acontecendo, quanto mais eu souber manipular tudo isso que está ao meu lado e não me deixar influenciar, porque nós cansamos de ver pessoas extremamente bem intencionadas e que dentro da sala de passe está mais trabalho que quem está recebendo. Por quê? Porque resolve ter... Bater pau. Não, ter comentário com o espírito dentro, receber comunicação mediúnica, discutir o que... querer adivinhar o que o paciente... Tem, que ele está sentindo, põe a mão no peito, olha, cuidado que você vai dar um infarto, coitado, se não tinha lá no coração, morre dela, sabe o passe. Então, é nesse sentido que a gente fala... Mais informação àqueles que estão... Em relação a quem vai trabalhar, por quê? Por exemplo, ali você ainda brincou quando você fez a pergunta do contato, por quê? Qual que é a orientação do passe? Não põe a mão. Por que não põe a mão? Tem algum problema em pôr a mão? Não, eu não sei. A pessoa pode achar que eu estou... abusando a assédio sexual, o outro simplesmente não gosta do toque. Não, você nunca sabe o que o outro está sentindo, gente. E outra, eu não sei. A pessoa pode não gostar do toque. Eu não me sinto bem, eu não gosto que alguém fique me cutucando. Então você imagina na sala do passe. Às vezes, primeira vez que eu entro na sala do passe. Sento, uma sala escura normalmente. Fecha a hora, por favor, fecha a luz para concentrar e tal. A hora que o cara fecha a luz e alguém faz assim nas costas. Some de dentro da sala do passe. Desaparece, né? Arranca a porta junto. Então são coisas
que são cuidados necessários para que a gente aprenda e use o mecanismo da melhor maneira possível. Então, é nesse sentido que a gente sempre... Eu também acho assim, eu não sei se vou falar besteira, mas a gente tem que prestar atenção em tem todo tipo de gente trabalhando, né? Às vezes a pessoa pode ter uma má atitude, uma má posição, não ser realmente passista, não tá, e realmente se aproveitar da pessoa dentro de uma sala. Então, que fique claro para as pessoas que tomam passe que não existe toque, não existe isso de se chegar, de... Não, não tem nada, cuidado, por isso que nós estamos falando, gente... Porque João de Deus teve um triste fim, enfim... Não, é... Não era passista, não era. Ele não era espírita, pelo amor de Deus. Não, e gente, não, mas ele dava nome de passe. O porquê ele se dizia não espírita. O porquê, não era espírita, ele dizia que não era espírita. Ele dizia que não era espírita. Mas veja lá, independente de ser espírita ou não ser espírita, o problema é o seguinte, o que eu quis dizer, a minha preocupação nesse sentido... É justamente as pessoas, eu lembrei da Dani, que a gente sempre fala para a Dani, por exemplo. Olha, vamos, o que precisa é só boa vontade e tal. E aí, ao mesmo tempo, você fala, não, mas vamos fazer o curso do passe. É nesse sentido, é para que a gente fale a mesma língua. E a gente tem, gente, parece brincadeira. O Acácio está falando, não brinca não, eu já vi isso. Acácio, não é que você já viu. Nós estamos cansados de ver. Assim, em casas pequenas, em casas médias, em casas grandes... Presidente de centro, dirigente de sessão mediúnica, estalando o dedo, falando, chacoalhando, abanando, suspirando alto, passando a mão na cabeça, porque o cabelo arrepia. É magnetismo, filho. Se eu ficar passando assim a mão na cabeça, ó, o cabelo de quem está tomando passe vai erguer. E sabe para quê que o infeliz, eu já ouvi isso, o cara que senta no passe na frente, nossa, o passe dele é fantástico. Vaidade, orgulho, e nós não podemos esquecer, gente, que nós estamos nessa realidade. Nós somos orgulhosos, nós somos vaidosos, nós temos todos esses problemas. Então, quais são os cuidados que nós precisamos cercar? E aí vai a orientação para quem toma o passe, inclusive. Olha, percebeu alguma coisa nesse sentido? Chama o dirigente lá fora, fala, olha, não gostei, aconteceu um negócio esquisito, a pessoa passou a mão no meu cabelo, a pessoa falou um negócio no meu ouvido, e às vezes nem é por mal. A pessoa é desse jeito, ninguém orientou, isso que eu falo. E aí então não cabe só a boa vontade ou a resposta que tem aqui. Eu brinquei que o curso do passe daria para fazer nesse primeiro ponto, nesse sentido. É o que eu preciso. Então, se eu tiver essas duas situações, a espiritualidade vai participar e eu vou conseguir aplicar o passe, que nós estamos falando do passe específico, mas eu vou conseguir conduzir essa energia do magnetismo para o outro, tá? Nesse sentido. Eu só falei de toda essa outra história porque eu já tinha falado para a Dani e a gente sempre escuta isso e a gente tem relatos que vocês não têm ideia, mas o Acácio, que é uma pessoa da casa, está falando, olha, eu já vi várias vezes, já vi coisa do tipo. Eu vi também. Então, qual é a orientação? Vá fazer mesmo o curso do passe, se coloque à disposição, vá trabalhar, e aí realmente, se tiver essas condições, se tiver disponibilidade de assumir compromisso, né? Porque senão nós não conseguimos, não adianta só boa vontade, e no dia eu tenho aniversário, não vou fazer o passe. Vou dar mais um exemplo, que nós já demos uma vez da Alice, em relação ao dia do Evangelho no Lar, está tendo churrasco. Pô, meia hora, cara. Faz o Evangelho no Lar e depois vai para o churrasco. Nossa, mas é uma coisa inadiável. Tá alguém no hospital, pô, tudo certo, beleza. Agora, as coisas rotineiras, você vai dar passe uma vez na semana. Ó, a semana, o SEAC dá passe 7 dias. Você se comprometeu de dar passe na segunda-feira, às 9 horas da noite, e o passe dura das 9 às 9h20, vai? Quando tá lotado, até às 9h30 da noite. Então, pô, não é possível que você não consegue se programar para ir cumprir um compromisso assumido, e você está fazendo em função do outro, embora você seja o maior beneficiado, mas os outros estão contando com aquilo ali. Então, tudo isso, por isso que a gente fala do curso do passe, por isso que é necessário fazer, em todos esses aspectos. E a segunda parte, que é a mais dura, e que ontem nós estávamos conversando e não posso deixar, mas é necessário desconfiar da maneira porque as coisas são contadas, por pessoas muito crédulas ou muito entusiastas, sempre dispostas a ver o maravilhoso nas coisas mais simples e mais naturais.
É necessário também desconfiar dos relatos interesseiros por parte de pessoas que exploram a credulidade em proveito próprio. Meio espírita, meio espiritualista, não só espírita, mas de uma forma geral, infelizmente nós estamos rodeados. A Ana deu exemplo, e a Alice falou que não é espírita, e é isso que eu estou falando. Não interessa se é espírita ou não. Eu estou usando de uma espiritualidade, de uma suposta espiritualidade, ou fatalmente de uma espiritualidade, de uma maneira extremamente equivocada, extremamente errada, extremamente absurda. Nossa, mas e aí? E aí o problema dele? Aí o problema dele. Quem vai arcar com a consequência? Nós já discutimos isso há muito tempo, quando aconteceu o caso. E aí nós temos vários outros casos, gente. Não adianta a gente entrar em cada caso específico, mas a gente tem muitos. Paredes, exemplo, muitos, não precisa chegar nos grandes. Já. Nós temos hoje no Facebook gente fazendo carta de psicografia. Ontem a Mireia falou para nós que a pessoa está escrevendo carta no Facebook online. Você fala o nome, você não vê ele escrevendo, daí a pouco ele aparece, daqui 2 dias ele aparece com uma carta escrita. Enfim, então nós temos inúmeras situações. O que eu estou querendo dizer com isso? Em relação, é necessário desconfiar dos relatos interesseiros, pessoas que exploram. Há pouquíssimo tempo atrás, vou dar um exemplo, falei como a gente tinha tempo, para a gente... Hoje nós temos 60, 70, estava com 90 pessoas assistindo e pessoas que acabaram se vinculando ao nosso trabalho, pessoas que nos acompanham, pessoas que mandam mensagem. Tem uns 40, 50 pessoas no atendimento fraterno, tem 40 ou 50 na página, na mensagem pessoal. Nós temos algumas pessoas que falam bom dia, boa tarde, boa noite todos os dias, que se vincularam, pessoas que pediram orações, pessoas que nos agradecem porque acham que foram atendidas através do Amigos do Bem. E um dia eu falei isso para a Ana. Hoje, com o que aconteceu com o nosso trabalho, que é muito pequeno, hoje você tem noção clara do quanto é fácil você explorar a credulidade das pessoas. É mesmo. Principalmente quando a coisa aperta muito próximo. Quando é um filho, quando é um pai, quando é alguém doente, quando é alguma coisa nesse sentido. O que você falar, principalmente se você criou expectativa e alguma coisa foi atingida ou resolvida, ficou a coisa mais fácil do mundo, né? Olha, então me dá tanto, me faz tanto, que nós vamos fazer uma oração mais forte ainda. Quer dizer, é nesse sentido que nós precisamos tomar muito cuidado. E esse relatos interesseiros de parte de pessoas que exploram a credulidade em proveito próprio, não precisamos nem chegar ao extremo desses exemplos que nós pensamos. Nós podemos pensar simplesmente no vaidoso e orgulhoso. Não precisa nem pensar em tudo que nós pensamos, no abuso sexual, no financeiro. Não precisa nem chegar tão lá. Mas eu abusar da credulidade das pessoas simplesmente por vaidade. Nós já conversamos sobre isso, sobre palestrantes, sobre pessoas envolvidas, quer dizer... Nesse sentido é que nós precisamos tomar cuidado. Então, de novo, uma coisa que nós conversamos já 500 vezes e vale para hoje. Não interessa quando a gente... E aí o Gervásio vai estar junto, ele vai soltar rojão e vai comentar comigo agora. Que eu sempre digo que o palestrante... Cada um gosta do jeito do palestrante. Todo mundo falou, nossa, que delícia, o Gustavo, uma voz mansa, não sei o quê. Tem gente que deve ter achado a voz do Gustavo chata, porque é muito devagar, me dá sono. Então, o palestrante... Cada um vai gostar de uma maneira. Qual que é a preocupação? É o palestrante ou a mensagem? O que nós temos que nos preocupar? Com aquilo que eu posso aproveitar para mim. E né? Principalmente embasado no que Jesus nos disse. Para eu crescer. Para o meu crescimento moral. Reforma íntima, sim. Senão o meu caminho está errado. Porque assim, tudo que eu preciso fazer é reforma íntima. Né? É mudar o meu comportamento. E aí, aqui também, às vezes... A gente fica assim, olha, eu preciso desconfiar, mas eu também não posso julgar as pessoas, né? Então eu tenho que ser sempre o cristão. Se serve para mim, ok. Se não serve para mim, né? Com todo respeito, eu saio do lugar e não preciso ficar naquele mesmo lugar.
Né? Aí, esses interesseiros e que exploram a credulidade em proveito próprio, é aquele que diz assim, né? Fizeram um trabalho para você, né? Olha, precisa fazer um outro trabalho para tirar, para desmanchar. Vamos lá desmanchar? Ó, vou te cobrar R$500 porque eu preciso comprar o material para fazer. Comprar o centro. Né? Sim. E aí, eu vou comprar o espírito de novo, né? Ou então eu vou mandar um para ir lá acabar com aquele espírito, como se pudesse. É, mas acontece muito, né? Acontece muito. E eu vejo muitas pessoas até me perguntando. Olha, você acredita naquilo que... Né? É muito frequente. Agora, com esse negócio da maquininha não pagar imposto, está pagando no cartão. É. Tem os ciganos, né, que ficam abordando as pessoas na cidade. Deixa eu ler sua mão. E aí, para ela contar mais coisas, vai mais dinheiro. Então, assim, não é só dentro daquilo que, assim, vou fazer a cura, né? É a cura espiritual também, que a pessoa precisa ficar de olho, né? Desconfiar, mas a gente também não pode julgar, condenar, fazer o papel de juiz. Por isso que eu só quis fazer esses dois comentários, porque a gente ainda tem importante. Mas é importante. Porque são coisas que, muitas vezes, nem nas palestras a gente acaba falando, até por receio, né? Embora eu não tenha muito esse negócio. Mas é nesse sentido mesmo, das pessoas se preocuparem, inclusive de às vezes, por incrível que pareça, nós temos relatos disso, as pessoas por não conhecer ou por estar iniciando ou por estar frequentando há pouco tempo ou quando entra numa casa grande e não sabe nem direito onde está, da pessoa não se sentir capaz de chamar o dirigente e falar, olha, aconteceu um negócio estranho. Não porque ela nem sabe se é estranho ou não. Primeira vez que ela está indo. Então, é nesse sentido que é a minha preocupação. E isso tem acontecido muito. E lembrei muito disso mesmo, porque a gente vive falando, a Ana cobra muito da Dani, porque a Dani sempre está presente, sempre está trabalhando, sempre está ajudando. E aí a Ana sempre fala, pô, pode trabalhar no passe tranquilamente e não sei o quê. E a gente sempre falou isso, ó, o que você tem já é o suficiente. Aí eu lembrei exatamente disso, quer dizer, a resposta está dada aqui, tem mesmo. Então, quer dizer, o que falta? E aí, ao mesmo tempo, que aí vira incoerência às vezes, né? Ó, mas é legal fazer o curso do passe. Por conta disso. Até para eu policiar o que está acontecendo em volta, às vezes. Não só para eu saber o que eu estou fazendo. Às vezes entra alguém na sala do passe que se concentra. Eu passei por uma situação. Ontem nós conversamos lá no sobre isso. Que ela falou assim: ah, mas eu já dou o passe. Falei, mas a gente fala do curso do passe para a gente entrar numa sintonia de todo mundo trabalhar. Em uma sintonia, o grupo se sintonizar numa, assim, então todo mundo vai, olha, nós vamos trabalhar desse jeito, dessa maneira, então é o tempo certo. Qual é o tempo do passo? Olha, mais ou menos uma oração do Pai Nosso, então, quer dizer, todo mundo se aproxima ao mesmo tempo, se afasta ao mesmo tempo, enfim. Isso é sintonia, não é um curso que você precisa de doutorado, de mestrado, não é isso, você precisa de amor e boa vontade. E estar presente no dia do trabalho. A importância do conhecimento também, Alexandre. Uma vez nós presenciamos uma cena de uma nova passista na hora do passe. A pessoa que estava recebendo o passe, ela começou a tremer. E a pessoa, vamos supor, a Dani, é a primeira vez que ela vai dar o passe na pessoa. Ela se desesperou e não quis mais. Ela não tinha preparo para estar ali. Então, a importância do curso, às vezes, são essas experiências que, olha, você pode passar por tal situação. Tem que fazer isso. E saber como agir naquela hora. Sim, né? Tem pessoa que entra para dar o passe, tem uma mediunidade grande e acaba... Não, e muitas vezes, acho que o comentário é o contrário. E essa é uma preocupação constante e que muitas vezes ninguém tem dentro da casa espírita. Não, não entra para dar o passe. Não, é o exemplo. O que vai receber o passe. É isso que eu ia falar. Tem um contato grande, ele acaba... Você teve exemplos próximos de você em relação a isso. Sim, é isso que eu estou falando. Passei por várias coisas. Entendeu? Pois então, na verdade, mas aí o comentário é exatamente esse. Quer dizer, e aí o que eu faço? Que aí nós estamos vendo exatamente isso. Falei para a Dani, nós sempre falamos para ela, ó, não, vem trabalhar aqui, só essa condição, essa boa vontade e tal, você pode fazer. Mas, beleza, ó, a Dani preencheu os requisitos lá, que eu brinquei que a gente podia fazer o curso do passe. Né? Só tinha mais uma pergunta, daqui a pouco ele estoura o tempo. Ah, você não vai fazer oração hoje. Deixa eu falar, acabou a bateria do meu celular, então... Então, assim, nesse sentido, é exatamente isso. Ah, tá bom, eu falei pra Dani que pode. Falei pra Dani que poderia, que é tranquilo, que se ela cumprir esse requisito aqui, ela pode fazer. Tranquilo. Aí ela vem dar o passe.
Aí ela entra dentro do passe, entra o Gabriel e resolve conversar, uma comunicação. Conversar com o espírito. É. Começa a virar o olho e começa a... E aí, o que eu faço? O teu animismo, o teu... E aí a pessoa que não estiver preparada leva um baita susto. Não, e aí não consegue lidar com a situação. E aí nunca mais dá o passe, né? E aí desequilibra quem estava lá para ser... Então, é assim. Ó, o Alice resumiu fantástico pra gente. Amor, boa vontade e conhecimento. Perfeito. Joia, o Alice. Não, fico sem o... Falta conhecimento, exatamente. Amor e boa vontade, a gente conhecimento tem. Falta bastante. Vamos lá? Você viu a pergunta da Maria Célia? Não. Ela perguntou se o passista precisa ter a dieta diferenciada no dia do passe. Eu respondi pra ela que a dieta diferenciada seria principalmente de pensamentos... De a moral, né? Equilíbrio. Bom senso, sempre. Bom senso, sim. Só usar o bom senso. Não adianta comer uma feijoada. É, mas não é, não, mas não tem nada a ver com o passe. É que eu não vou passar bem, meu corpo físico não vai estar legal. Exatamente. Então, só a gente. Ah, não posso fazer sexo. Ué, depende do sexo. Se eu for fazer sexo com a sua esposa depois de madrugada, não tem problema nenhum. Se eu não for aquilo que nós falamos outro dia do filme pornô. Ué, gente, é só usar o bom senso. É só não canalizar energias que não serviriam para aquela realidade. É que tem muita gente, tem muita gente que seria um espírito que fala pra você não comer essas coisas. Não, tem gente que fala que pode comer carne. É, lembra que a gente tá falando de poder magnético, né? É. E aí tem... Não, mas não vamos discutir o passe não, gente. Porque a gente tá falando se eu posso curar ou não. Eu posso curar. Sim. Desde que eu tenho um amor e boa vontade e eu me ligo com os bons espíritos, né? Não, essa discussão é longa, desculpa. Não, você vai ver na sua oração. Você vai falar três Pai Nosso. Você vai chamar Jesus, Genésio, Pederneira, São Paulo, Goiânia, Brasil, Estados Unidos, vamos ver. Vamos, 557. Que também é polêmica, né? Lembra? A bênção... Se não for para criar polêmica, fica em casa também. Se for para causar, nem vem. A bênção e a maldição podem atrair o bem e o mal para aqueles a que são lançadas? Ou a quem são lançadas, né? É a pergunta. Então eu posso maldizer, condenar Alexandre para toda a eternidade? Ou posso desejar o bem para ele por toda a eternidade, né? E aí? Posso atrair só com essa... Só com esse veículo, né? Com esse desejo? Aí a resposta dos espíritos, né? Deus não ouve uma maldição injusta. Ó, Deus não ouve uma maldição injusta, mas por... Hoje eu tô vendo. E aquele que a pronuncia é culpável a seus olhos. E aí a meus olhos, né? Eu diria que Deus, na sua justiça, é tanto para aquele que é uma maldição injusta, como aquele que é uma maldição justa. Porque a resposta aqui é que ele não vai ouvir a maldição injusta, né? Então, como temos as tendências opostas do bem e do mal, pode nesses casos haver uma influência momentânea, mesmo sobre a matéria. Esta é a polêmica. Mas essa influência nunca se verifica sem a permissão de Deus, como acréscimo de prova para aquele que a sofre. De resto, mais frequentemente, se maldizem os maus e bendizem os bons. A bênção e a maldição não podem jamais desviar a providência da senda da justiça. Esta não fere o amaldiçoado se ele não for mau, e sua proteção não cobre aquele que não a mereça. A gente fica lá com a 551, né? Se um homem mau, com o auxílio de um mau espírito, poderia me atingir. Deus não o permitiria. Aqui a gente está... ouvindo dizer, né, que como a gente tem uma tendência do bem e do mal, pode haver uma influência momentânea. Mas que eu posso ser culpada, né, aos olhos de Deus. Então, assim, eu posso fazer, mas vou receber tudo que você planta, tudo você que pode. Eu plantei. Né? Então, aquele que mexe com o veneno, ele também tem o veneno em suas mãos. Né? Que pode morrer envenenado, né? Mas a bênção e a maldição, Deus não se desvia da sua justiça, quer dizer, ele sempre vai permitir ou não, de acordo com o quê? Né?
de acordo com a cada um segundo as suas mas obras. Mas deve ser em relação ao merecimento. Né? É, segundo as suas obras. É um merecimento total. Se a pessoa total. Que você deseja o mal não, não merecê-lo, né? Deixa só a Vera Batista. Vera, você já duas ou três vezes. É que a Ana acabou a bateria, viu? Por isso que ela não está respondendo. É, desculpa. É, mas a Vera já falou algumas vezes. Responde a pergunta. Agora eu perguntei, por favor, repete. Ela falou, mandei uma mensagem no grupo, pode responder? Vera, agora, se você mandou no atendimento fraterno ou no do grupo, nós vamos conseguir responder essa mensagem no final. Depois que encerrar a transmissão, tá? Logo, por isso que a gente falou que sempre que for alguma coisa relacionado ao assunto, sim, coloca no ao vivo para a gente responder. Agora, as mensagens particulares, nós não conseguimos, porque não dá nem para a gente acompanhar as que estão por aqui, tá? Mas depois nós entramos e aí eu tento responder. Agora, se for alguma coisa do assunto, pode pôr no aberto que nós tentamos responder. Eu acho assim, importante também a gente tirar daqui que, né, que essa influência nunca se verifica sem a permissão de Deus, como acréscimo de prova para aquele que sofre. Então, nada acontece sem que haja permissão de Deus, que está no controle de todas as coisas. E para repetir, ninguém gosta. Repetir uma coisa que ninguém gosta de ouvir, de que eu não estou passando isso por acaso, sem estar merecendo. É nisso que ele está falando. A lista rodeando para não dar cacetada. Mas é exatamente isso. O que ele está tentando dizer, que lá no começo ele falou da 551, e aqui aparentemente ele se contradiz, e não é nisso. No sentido é de que se está acontecendo, se eu estou passando, porque você... é de que aquilo, primeiro, de novo, nós vamos voltar, era necessário como prova, e ele repete aqui, que seria uma prova que eu precisaria passar, em relação ao merecimento, em relação à colheita. É nesse sentido. Então, na verdade, e voltando, que aí a Alice falou que talvez fosse dar discórdia ou fosse dar problema, em relação ao seguinte, não tem a impressão, às vezes, de falar assim, não, mas então Deus deixa e pune. Ele não está punindo nada. É fruto das atitudes que foram feitas. E aí isso, às vezes, e ele deixa mais claro ainda, que às vezes isso é extremamente necessário como prova eu passar por essa necessidade. E aí a bênção ou a maledicência, né, a maldição que eu faço, ela vai vir de acordo com o meu merecimento. Essa bênção vem da mesma maneira. Lembra sempre que a gente falou, nas últimas três semanas a gente falou muito disso, que a gente sempre pensa nessa parte toda de feitiço, que é pro lado ruim, e nós falamos semana passada do lado bom da oração. O lado bom é a mesma coisa. A bênção vai chegar até mim? Mas se for um merecimento, se for necessário, se aquilo for do seu útil e servir, beleza. Agora, a maldição vai chegar até mim? Vai. Se eu atrair, se eu tiver a sintonia e aquilo for em relação ao merecimento, para que aquilo precise me servir como prova, tá beleza. E não tem nada a ver com um castigo divino. Tem simplesmente a ver com sintonia, de novo, com a tal da plaquinha que a gente brinca toda vez. Ação e reação. Colheita, plantio, cada um suas obras. Escolhe a frase que cada um achar bonitinha no Facebook. O Rodrigo, aí, seu primo, tá ao vivo. Rodrigo aceitou. Ah, é? E assim, legal. Lembrar abraço, que Rodrigão. Nós estamos exercitando essa bênção e essa maldição quando eu dirijo um pensamento. Quando nós fazemos. Faço um importante pensamento. Lembrar disso. Eu não preciso fazer com a vontade de que eu vou, nesse momento, abençoar fulano, nesse momento. Nem precisa fazer curso do passo para isso. Não precisa fazer curso do passo para isso. Eu pensei, lancei energia negativa ou positiva. Até engraçado, Edgar. E aí, lembrar que eu vou ter de volta a mesma força. E falou força. Assim, né, que a gente para dar o passo, então se eu posiciona. E quando a gente quer dar... Alguém tá passando do lado de lá da rua e você não quer muito bem a pessoa, você não precisa atravessar a rua e falar assim, nossa... Eu exato. Não gosto de você, porque você já está pensando, quer dizer, não já tem lançou. Nem posição. E a mesma lançou. Coisa seria para o passo. A gente faz a imposição de mãos, porque na verdade virou um amuleto e Jesus fazia, enfim. Mas não há necessidade, pensamento é que chega até a pessoa. E aí Jesus foi muito sábio. Não precisa parar e falar, nossa, eu não gosto de você, outros. Hein? Né? Estou te mandando energias negativas. A Chile, que sempre está com a gente, para a gente encerrar, fantástico a convocação dela. Que é extremamente contraditória, mas feliz a colocação. Por incrível que pareça, tem pessoas que pedem para Deus que aconteça coisas ruins para as outras pessoas. É verdade. Não, mas aí entra exatamente nisso. É engraçado. Então, isso. É.
É contraditório, mas... Gente, quantos que nós já ouvimos disso? Muito. Verdade. Nossa, muito. Não, às vezes a pessoa fala, Deus há de ser justo Deus... e ele vai receber vai, de volta. Vai te castigar. E vai te castigar. Hoje Jesus é a praga que lançou naquela pessoa. E as pessoas às vezes vão lá, ela tem tanta certeza que ela tá certa. E aí, de um mal. Então, mas beleza. E aí entra na primeira frase. Deus não ouve uma maldição injusta. Sim, assim. Então, beleza? Então é nesse sentido só que pra gente entender. É nesse sentido que ele não ouve a maldição injusta. Quer dizer, se você quiser desejar o mal para alguém que não tem o porquê passar por isso que você está desejando, Deus não vai ouvir, não vai prestar atenção porque não cabe naquela situação. É mesmo. Ô, Gá, depois você mostra a camiseta antes de finalizar a nossa primeira camiseta. Ah, a primeira camiseta nossa. Ah, é. Essa camiseta é fantástica. Você acredita em vida pós-parto? Não, depois você vai perto da não, câmera ninguém lá. Ninguém voltou para contar. Tem a nota, vai ler a nota? Não, não, a nota não vai dar. Pode deixar, porque mesmo, senão vai ter que ir nas outras questões. Eu até abri aqui. Não, mas aí você vai ter que ir nas outras questões. Se alguém quiser entrar, depois nós podemos deixar disponível. Porque nós vamos entrar na 528, 529, 522. E na verdade é um resumo. Na verdade ele fala em bênção disso daí. Que é o de 557, na verdade ela é sozinha, né? Desse estudo. Exato. Gente, vou fazer a vibração. Uhum. Então eu queria pedir, não vou dizer o nome, mas meu pensamento já vai direcionar uma pessoa que está passando por um problema muito sério de doença e não encontra um motivo, né? Então que a espiritualidade amiga encaminhe e que consiga entender o que está se passando para que ache o melhor tratamento. Talvez não seja realmente nada, seja só um momento de reflexão e pensamento que existe alguma coisa ali na matéria. Uhum. Muita gente pedindo para si, para equilíbrio, para muita gente pedindo por depressão, muita gente pedindo por saúde em outros casos. Então, todos estão aqui no caderno de oração, meu povo, tá? Uma amiga, uma sobrinha de uma amiga nossa que vem aqui, tá passando por um câncer gravíssimo, gravíssimo. Uma menina de 17 anos, então, também tá aqui, vamos direcionar os nossos... A Cássio, quer colocar o nome, porque eu deixei no atendimento, já põe já, pra gente não precisar passar depois, que assim a gente já, antes de fazer a oração... Aqueles que não colocaram o nome também, mas tem uma pessoa que tem a intenção, é só levar só o pensamento naquela pessoa, né? Eu vou falar, ó, pense agora na pessoa que você deseja que isso, receba as orações. Gente, coloca a água para fluidificar também. Coloca a água para fluidificar na hora do passe. Divide essa água com quem precisa. Sim. Leve essa água para quem precisa. Um golinho de água já é o suficiente. O remédio vai estar lá dado para cada um. A mesma jarra de água contém o remédio necessário para cada um. É diferente o remédio que cada um toma. Então, coloque a jarra de água para a família. Uhum. Né? O que ele falou? Não? Não. Maria Inês, dá uma olhadinha. Talvez ela perdeu a 555. Não, eu acho que ela está afirmando, né? Eu acho que é uma afirmação dela. Onde entra a parte feiticeira, nós estamos falando agora da maldição. Eu acho que ela está afirmando. Acho que ela está afirmando que entra na parte que eu li. Ah, sim, pode ser. Que aquele que estava fazendo a maldição. Uma maldição. Boa, eu entendi isso. Que seja um feiticeiro. Né? Porque... Peraí, que eu já vou beijar. Maurício Topan Lucy. A Cássio passou. Topan Lucy. Topan com M, Lucy 2C. É, 2C. Lute. Olhar, né? Vamos lá? Vamos. Então vamos convidar a todos a fechar os olhos para facilitar a concentração. Vamos elevando os nossos pensamentos, pensando na figura de Jesus, ou numa paisagem, ou no mar, naquilo que nos dê uma certa tranquilidade aos nossos corações, que venha nos trazer um sentimento de paz, uma energia calma, tranquila. Eu gosto muito de falar de Jesus quando ele estava à beira do mar, onde falava aos seus discípulos,
contava suas parábolas com toda calma, levando os ensinamentos a todos aqueles que dele se aproximavam. Naquele tempo não tínhamos microfones, não tínhamos transmissores, nem alto-falantes, mas milhares de pessoas se aproximavam de Jesus para ouvir-lhes a palavra, e todos a ouviam. E a sua voz era mansa, e o seu olhar tão calmo, que todos que dele se aproximavam já iam se acalmando, já iam se sentindo refeitos e curados. Busquemos com o nosso pensamento sentir esta mesma sensação, essa mesma paz, como se um vento suave batesse ao nosso rosto. Querido e amado Mestre Jesus, aqui estamos, Senhor, para agradecer-te por mais esta reunião. Queremos, Pai, nos colocar na condição de humildes servidores, pedindo primeiro perdão por todos os erros cometidos. Pedimos, Senhor, que nos ajude a vencer a cada defeito, a cada mazela. Que fortaleça a nossa alma e a nossa fé, Senhor, para que possamos entrar nas fileiras de vossos servidores. Graças os damos por todas as bênçãos recebidas. E pedimos, Senhor, que abençoe a cada um dos que estão aqui à nossa volta, seja encarnados ou desencarnados, a todos aqueles que nos acompanham na internet, aos nossos familiares e aos familiares de cada um. Abençoe, Senhor, os nossos antepassados, os nossos protetores espirituais e as protetores espirituais dessa casa. Queremos pedir-te, Senhor, que a vossa luz e as vossas bênçãos possam neste momento tocar-nos. E vamos levar também os nossos pensamentos a todos aqueles a quem desejamos o bem, a quem desejamos a cura, a quem desejamos o progresso espiritual. Rogamos, Jesus, as suas bênçãos para todos aqueles cujo nome está no caderno. Todos aqueles que pediram, que foram anotados, e também aquele, Senhor, que pediram, mas que não conseguimos notar. Mas que a vossa bondade fecunda e infinita conhece as suas necessidades, conhece, Senhor, as suas dificuldades, e rogamos que permita aos vossos mensageiros visitar a cada um, direcionando fluidos benfazejos. E nós vamos absorvendo através da respiração, que vai penetrando os nossos poros, penetrando o nosso corpo. E vamos pensando nessa mesma luz que agora alcançamos, sendo direcionada aos nossos entes queridos, aos necessitados. Estendendo, Senhor Jesus, as suas bênçãos aos hospitais, aos asilos, aos orfanatos, aos refugiados, aos que estão abandonados em situação de rua, aqueles que se sentem, Senhor, abandonados, embora estejam rodeados de pessoas. Por misericórdia, Senhor, agasalha os seus corações, socorre aquelas almas, Senhor. Coloque em cada um pouquinho do teu amor e que elas possam sentir-se satisfeitas, bebendo da água que nunca mais terão sede, comendo do alimento do teu evangelho e que nunca mais teremos fome. Permita ainda, Senhor, que os Espíritos Consoladores possam colocar na água sobre a mesa, que seja em copo ou seja nas jarras, o remédio, Senhor, que ao dele bebermos, possa equilibrar o nosso corpo físico e espiritual. E que ao dele tomarmos, elevemos os nossos pensamentos agradecidos a Jesus por todas as bênçãos ali colocadas, por todas as bênçãos que iremos receber. E assim, Mestre e amigo,
Nós pedimos permissão para encerrarmos hoje a nossa reunião, dando glória a Deus nas alturas e desejando a paz e o bem a todos os homens de boa vontade. Que haja paz, que haja alegria e fraternidade entre todos os povos e que os nossos corações possam levar o vosso evangelho acesos dentro de nossos corações, no contato com os nossos semelhantes, hoje, agora e todo sempre, Senhor. Que assim seja. Que assim seja. Nossa camiseta larga, faz um favor. Não dá pra ver daqui? Não, é lá pertinho. Pertinho, de frente. Eu gosto dessa camiseta muito. Vira aí, gosto.